A trajetória de trabalho da congregação sempre foi marcada pela partilha da missão com os educadores leigos. Dentre eles, está uma das pessoas que ajudou o ISMA a dar seus primeiros passos, atuando como vice-diretora. Convidamos para receber o prêmio Adelaide de Cissé, em nome de nossos educadores, a senhora Maria de Lourdes Ramos dos Santos, que atuou como vice-diretora durante muitos anos. Durante meus 38 anos de ISBA, de convívio no ISBA, minha irmã Maria Alice, Leonor, e uma boa equipe que permanece até hoje, eu me senti muito honrada de nós ser lembrada nesse momento. E agradeço a lembrança.